Ok, ok. Algumas pessoas vinham me pedindo há um tempo um vídeo só sobre o Costume Mario. Vocês sabem, aquela criatura monocromática que parece um homem com fantasia de Mario segurando um facão, do mod Mario Madness. Mas eu nunca pensei em fazer por achar que não teria muito o que comentar sobre ele. Mas como eu disse, eu achava que não tinha muito o que comentar sobre ele. Com as minhas pesquisas, descobri que o Costume é um personagem um tanto mais profundo do que parece. Então, por que não fazer um vídeo a seu respeito? Já que eu sei que muita gente do canal está interessada e quer um vídeo só sobre ele. Então, vamos entender Costume Mario. O misterioso homem fantasiado de Mario. Costume Mario, assim como praticamente tudo no mod, é baseado em algo que já existe, que no caso é essa imagem. Uma imagem tirada lá em 1986 de um evento do nosso encanador bigodudo, Mario. Uma imagem até bem normal, não é mesmo? Mas não foi exatamente essa imagem que o Costume se baseou. Como alguns talvez já saibam, Costume Mario é em realidade uma das referências à série de terror analógico mais conhecida do encanador bigodudo, Super Mario 64 Classified. Por isso que no mod ele aparece na Classified Castle, porque todos de lá fazem referência a coisas dessa série, como o Stanley, que é o vilão principal de todo Analog Horror, ou o Alice Real, uma de suas personalidades. E o Costume Mario é o mesmo caso, sendo uma referência a uma das cenas dessa série, mais especificamente do episódio 09.02.97. Acho que agora essa imagem realmente deu um certo medo. Essa imagem foi usada na série Classified porque o Grenio, criador da série, planejava usar dela para um plot secundário da série. Mas o Grenio veio a descartar esse plot e apenas deixou o Costume na série apenas como uma coisa bizarra. Mas o ponto é que o Costume não é apenas baseado nisso. Ele aparentemente tem muitas inspirações em uma outra creepypasta espanhola do Mario, chamada Mario Bros. El Asesino, onde a história conta sobre um assassino que carrega consigo um facão e usa uma fantasia do nosso encanador bigodudo, Mario. O que acho que vocês já notaram a semelhança entre esses dois. Apesar de não ter nenhuma confirmação que o Costume Mario é baseado nessa história, muitas de suas características parecem fazer referência ao Mario Bros. El Asesino. Mas alguns já talvez estejam curiosos. Slenderman, do que se trata exatamente Mario Bros. El Asesino? Bem, eu vou explicar. Mario Bros. El Asesino é uma história até bem simples de explicar. Ou pelo menos é aparentemente simples. Porque em realidade, Mario Bros. El Asesino foi uma creepypasta que possuiu múltiplas lendas e versões que contam alguns detalhes diferentes uma das outras. E, como outras creepypastas, Mario Bros. El Asesino não tem o seu criador conhecido,
Pelo menos não até então. E por isso é bem complicado de dizer qual é a história oficial ou não. Mas, como todas elas a história segue um mesmo padrão, foi se criada uma versão mais considerada como oficial, por ser a que mais faz sentido. E é a que eu vou contar agora. Nela, conta sobre Mike Robertson, um homem de quase 30 anos que era particularmente nada de anormal. Ele só tinha já certos problemas envolvendo raiva, podendo se tornar bastante agressivo, mas ele não havia feito nada de muito terrível. E Mike tinha uma grande paixão, os videogames, principalmente os videogames da Nintendo e em especial a série Super Mario Bros, sendo até mesmo um tanto fanático por essa série de jogos, mas nada que fosse algo muito estranho ou coisa do tipo. E um dia, no ano de 1996, Mike veria em sua TV um anúncio de um programa que era produzido na sua cidade e que teria como prêmio o videogame Nintendo 64 e ainda o jogo Mario 64. E como na época não estava se vendendo nas lojas esse videogame, Mike deu um jeito de conseguir participar do tal programa para assim conseguir o videogame que ele tanto queria. E ele felizmente conseguiu, foi chamado para aquele programa e era o único adulto participando. Todos os outros participantes eram crianças ou adolescentes. E aí começaria o problema. Mike foi constantemente insultado de maneira um tanto discreta pelos outros participantes que diziam sobre ele ser velho demais para gostar de videogames. O que despertou um pouco do seu lado estressado, mas ele aguentou e continuou nesse programa. Nesse programa, o apresentador explicou que cada participante faria múltiplos desafios, todos envolvendo videogames e seu conhecimento neles. E Mike, por ser um cara bem conhecedor, conseguiu ser um dos últimos finalistas, junto de outra garota, a qual Mike, no final daquele jogo todo, descobriria ser a filha do apresentador. E o pior, que estava recebendo a ajuda dele durante todas as provas. Mas a situação só ficou mais horrível quando Mike perdeu o último jogo e percebeu que aquela garota havia recebido ajuda. O que fez Mike, que já estava completamente estressado, explodir de vez na frente de todos naquele programa e explicar o que ele viu sobre aquela garota estar trapaceando. Mas todos apenas olharam para ele com desdém e até certa vergonha, como se ele estivesse mentindo. Então, o apresentador zombou um pouco do Mike, o que fez ele mais estressado. Mas, numa tentativa de apaziguar a situação, ele disse a Mike que tinha um Nintendo 64 reserva e que bastava ele esperar em uma das áreas do estúdio até as 10 horas da noite daquele dia. O que o Mike fez? Esperou lá por horas e quanto mais o tempo passava, mais ele percebia as coisas do estúdio sendo desmontadas. E quando finalmente chegou o horário, Mike foi falar com o apresentador sobre o videogame, a qual o mesmo apenas zombou do Mike e disse que ele era tolo de pensar que realmente isso aconteceria. Assim, o Mike se irritou e explodiu de novo, o que deu a oportunidade do apresentador chamar os guardas e fazê-lo ser expulso. Porque os policiais não apenas expulsaram o Mike, e sim o amarraram em uma árvore que tinha ali perto para assim espancá-lo e deixá-lo inconsciente preso naquele lugar, deixando ferimentos bem graves em Mike, principalmente em seu rosto. Mike provavelmente acordou no dia seguinte cheio de hematomas e feridas no seu corpo, mas ele não ligava para isso. A única coisa que ele pensava agora era vingança. Vingança com aquele maldito apresentador. Ele deixou a sua raiva que já estava consumindo durante muito tempo se liberar de uma vez. E faria aquele apresentador pagar. Pagar pelo que ele fez a ele. Mike se libertaria daquela árvore e após alguns dias planejando sua vingança, ele descobriu que esse mesmo apresentador faria outro show, dessa vez um concurso de melhor fantasia de Mario. Mesmo que a fantasia fizesse suas feridas doerem ainda mais, ele não se importou
e entrou no programa disfarçado de Mario. E assim, em um momento enquanto o programa corria, Mike vai até o apresentador e avisa que ele logo seria morto. O apresentador reconhece a voz do Mike e se assusta, mas no momento que ele podia fazer algo, Mike havia sumido. Literal, em uma fração de segundos, Mike não apareceu mais. E como o programa era ao vivo, o apresentador apenas continuou. Mas, de noite, com medo do que o Mike havia dito, o apresentador pagou 2 policiais para que cuidassem e vigiassem de sua casa, e principalmente a sua filha, enquanto todos da casa dormiam, o que deixou o apresentador um pouco mais aliviado. Mas, mais tarde, naquela mesma noite, ele ouviria um grito vindo de sua casa. E quando foi ver, todos, sua esposa, os policiais e principalmente a sua filha, todos mortos de maneira horrível e grotesca. E no quarto de sua filha, lá estava escrito em uma das paredes as palavras "It's a me, Mario". E foi aí que o apresentador viu atrás dele uma pessoa fantasiada de Mario e com um facão em uma de suas mãos. E assim, Mike perseguiu o apresentador até a barranca de sua casa, onde o apresentador cairia e quebraria a sua perna. E depois, Mike iria até ele, agora deitado e com a perna quebrada, e o mataria de uma vez por todas. Com Mike nunca mais sendo visto após esse evento, e a polícia até foi enviada ao local onde ele morava, mas ele não foi achado. Apenas encontraram uma cópia de Super Mario World ligado a um Super Nintendo, que mesmo após dias de desuso, ainda estava ligado. E o mais estranho, o jogo apenas mostrava um ciclo infinito do Mario morrendo e morrendo mais e mais. Se o costume Mario é ou não o Mike Robertson ainda é meio incerto, mas como eu mostrei, é bem óbvio que o costume é inspirado no Mike. Porque apesar da Mario Bros. El Assassino não ser uma creepypasta muito popular aqui no Brasil, ela parece ser muito popular mesmo no resto da América Latina. Então não custa teorizar e dizer que talvez sim, Costume Mario seja uma versão dessa história. Porém, por enquanto a história de Costume é um tanto misteriosa. Talvez ele seja o Mike, talvez ele seja apenas uma referência àquela imagem da série Classified. No final, até então, nós não sabemos. Ele é apenas uma misteriosa pessoa fantasiada de Mario que segura um facão, com as cores monocromáticas e com tendências claramente violentas a qualquer um que se aproxime dele. Esse é Costume Mario, o estranho homem fantasiado de Mario. Obrigado por ter assistido até aqui. Eu sou o Deslandman. E tenha uma boa noite. Até mais.